Uma guarnição do 5 Batalhão da Polícia Militar foi acionada para atender uma ocorrência por lesão corporal recíproca em uma residência localizada no bairro Lagoinha, setor leste de Porto Velho. Chegando no local, o indivíduo já se encontrava na calçada, na beira da rua, pedindo socorro. E aí foi quando apareceu também a vítima, né? E ela nos relatou que estava separada já desse indivíduo aí e ele adentrou lá sem o consentimento dela. Acabou cometendo violação de domicílio e ameaça também no local. E, inclusive estava de posse de uma peixeira. Né? E aí começou a agredi-la, é, a socos de pontapés. E aí foi quando, em dado momento, ela conseguiu é, pegar uma faca e partiu para cima dele e acabou lesionando na, no braço esquerdo. Ainda segundo equipes policiais, esse tipo de situação entre o ex-casal já era corriqueiro é, expirou a situação e ela vai solicitar novamente a medida protetiva. É aquela coisa, ele não aceita o fim do relacionamento, né? E aí sempre está importunando.